Tudo bem com vocês? Eu espero em Deus que sim. Olha, gente, hoje eu estou aqui nessa sala toda bagunçada, porque eu estou em obra lá embaixo, né? E também porque eu quero fazer uma lareira pra gente. Então o Juninho vai mostrar para vocês a bagunça que tá aqui, vai mostrar para vocês as caixas que eu vou usar, tá bom? E é muita coisa. Ele vai aproveitar e vai mostrar ali também para vocês um painel que eu fiz para colocar minha TV, que eu fiz usando portas de guarda-roupa. E ele vai mostrar também para vocês alguns dos meus quadros que estão aqui nessa sala. São as telas, né, que eu gosto de pintar, que eu amo pintar. Tem uma outra ali embaixo também, ó, na escada. Olha que sobe a escada, que também é muito bonito, aquele quadro lá. Eu acho ele lindo também. Então, gente, essa lareira que eu vou gravar para vocês, para nós, né? É uma lareira que eu quero ela bem real. Por que que eu quero ela real? Eu quero ela real porque eu quero que ela fique permanente na minha sala lá embaixo. Esse é um sonho meu, assim, antigo, e eu já venho, assim, querendo gravar, né, para vocês também, para enfeitar na época de Natal. Mas aí vai ficar a critério de vocês, eu vou passar as minhas medidas, vou passar o que eu vou usar, mas vou deixar também como uma orientação para vocês, tá? E também uma ideia, né, de que vocês podem fazer, modificar e tal. Então, gente, aqui, ó, o Juninho vai mostrar, eu tenho 4 caixas, né, dessa aqui, tá? Deste tamanho. Essas minhas caixas, deixa eu ver aqui a medida delas. Essa aqui tem, ela tem 33 centímetros de altura por 27 de largura e 39. Então, essa medida que eu quero, gente, porque nós precisamos das laterais, né, da nossa lareira. Então, aqui, ó, eu colei, passei cola, né, na parte de cima de uma, vim, colei, tá? Prendi ela toda aqui com fita crepe para ela ficar bem resistente, bem forte. Então, aqui eu vou fazer a mesma coisa, tá? Vou fazer a mesma coisa com ela para dar essa altura. Eu quero esta altura aqui. E aqui também, gente, olha, eu peguei aqui 2 caixas desta aqui, tá? Essas caixas de frutas. Peguei lá no supermercado, peguei 2 desta e emendei elas de forma que elas ficaram assim. Olha, tá dando pra ver, né? Olha, elas ficaram emendadas assim. Porque isso aqui vai ser a base da lareira, lá no chão. Vou colocar aqui para vocês verem. Olha, vai ficar muito fácil, vocês vão entender direitinho. Essa aqui vai ficar assim, né, de um lado, e esta aqui do outro lado. Vocês entenderam, gente? Esta aqui é a base do chão, essa aqui de um lado, essa aqui de outro, que depois aqui eu vou passar para vocês, tá bom? O que vai ser? Então, para que esse vídeo não fique tão longo, eu vou colar essa aqui,
tá bom? E depois eu venho ensinando mais detalhes, tá bom, gente? Vocês querem um pouquinho, viu? Beijo. Então, gente, aqui eu já revesti a caixa, tá? Eu tenho bastante desses papéis aqui em casa, então eu estou aproveitando ele. Mas se vocês não tiverem papel desse aqui, pode ser qualquer tipo de papel, tá? Pode ser desse papel aqui, ó, tá? Pode ser jornal, se vocês tiverem aí. Eu tenho bastante por aí. Então aqui eu venho com a cola quente, fazendo isso, estico. A princípio fica feio assim, mas aqui ainda vai ter um outro revestimento. Ó, agora aqui eu venho com a cola fazendo o acabamento aqui também. Agora, eu preciso que esta caixa fique aqui, nesse canto, do jeito que tá aqui, ó. Sobrando essa parte aqui, mais ou menos 3 dedos, aqui rente, aqui na parte de trás rente e aqui. Então, o que que eu vou fazer aqui? Eu vou pegar o meu tubo de cola, tá? Vou passar este tubo, essa cola aqui nesse meio. Passar aqui. Venho com o pincel, espalho aqui no meio. Assim, bastante cola. Bastante cola. E agora eu venho com a cola quente, passando aqui, aqui, passa bastante cola e vem com a caixa e centralizo ela aqui no lugar certinho aonde eu marquei. Ó, agora eu venho aqui em cima, calco bem e venho reforçando aqui também de cola, ó. Fio o biquinho lá da cola lá dentro, da cola quente. Aqui na frente também. Assim. E de cá. Pronto. Bom, gente, então isto que eu fiz aqui, eu fiz aqui, tá? Aqui eu já colei do mesmo jeito que eu fiz aqui também. E na parte de baixo toda revestida. E agora? Eu preciso, né, de fazer o tampo da lareira. Então eu tenho aqui, ó, eu cato nos lixos, todos esses isopor, essas coisas que eu vejo pela vida. Então aqui, gente, eu vou cortar deste papelão aqui, que eu não sei, eu acho, de televisão. Ó, tá vendo esse papelão grandão? Eu vou tirar a medida disso aqui 2 vezes, por quê? Uma vai ficar por baixo e o outro por cima. Ele vai ficar assim. Depois eu venho, depois que eu fizer todos esses recortes, que eu colar bonitinho, aí eu vou colar essa parte aqui, tá? Então, nós temos muita coisa para fazer. Mas,
Tudo isso que a gente tá fazendo, gente, é tão gostoso. É tão gostoso que vocês nem querem imaginar. Então, vai ficar aqui essa sugestão para vocês fazerem. Aqui, como vocês estão vendo, é uma big de uma lareira, né? Porque eu quero realmente uma big de lareira. Então, aqui nós vamos trabalhar toda a parte de trás, vamos fazer a abertura aqui, tá? Então, eu vou colar aqui, tá, gente? Depois a gente volta, tá bom? Aqui, gente, olha, tá vendo, ó? Já coloquei uma parte do papelão, tá? E agora eu vou mostrar pra vocês como que eu colei. Como que eu vou colar aqui também. Tá tudo bem explicadinho. Então, aqui, vamos ver qual é o melhor jeito. Aqui, ó. Vou colocar assim, tá? Bem certinho. Vamos deixar ela bem certinha aqui, ó. Bem certinho. Agora, simplesmente, eu venho segurando aqui, ó. E venho colocando cola aqui dentro, ó. Passa bastante cola aqui. E prende. Segura. Meu negócio caiu pra abrir. Tenho aqui. E colo. Deixa eu colocar mais um pouquinho aqui da cola. Olha, bem firme, super reforçado. E agora aqui, ó, eu vou colocar de fora a fora a tira de papelão, tá? Eu vou cortar direitinho e depois ele vai ficar assim. A nossa, ó, ela vai ficar assim, desse jeito. Bem reforçada. E agora aqui nós vamos devagarinho, nós vamos estudando o que vamos fazer, como que vai ser. Olha só que linda que ficou. Tá ficando, né? Super reforçada, gente. E outra coisa, não vai ficar tão pesada, porque isopor, caixinha, né? A gente pode transportar. Arrumar ela bem direitinho, ela vai ficar linda, não vai, gente? Eu acho que vai, vocês vão adorar, tá? Então eu vou fazer esse acabamentinho aqui e depois eu volto, tá? Um beijo, tchau, tchau. Então, gente, é o seguinte, aqui eu cortei um papelão assim, tá? E fiz essa curva com ele, tá, gente? Só se ir dobrando o papelão. E aqui por dentro eu já colei o forro, né, imitando tijolinho, que eu comprei pano, tecido assim, ó, em lojas de tecidos, vocês encontram este, tá? Este papelão, aliás, esse tecido. Então, esse tecido, gente, ele vai entrar aqui, ó. A Raquel vai mostrar, viu, gente? Hoje a Raquel tá aqui comigo. Tudo bem? Vem matar saudades, né, Raquel? É. Isso aqui vai ser colado aqui. Vim voltar a gravar. Isso vai ser colado aqui, gente. E aqui, ó, Raquel mostra, eu já cortei essa parte que vai ser colocada aqui. Tá? Eu vou colar ela todinha. Primeiro eu vou colar o tecido aqui em cima, porque fica bem mais fácil pra gente trabalhar, né? Com ele já colado. Então eu tenho que ter um lugar amplo pra me apoiar, pra me vir colando direitinho, esticar bem esticadinho. Então, como que eu tô colando? Eu estou colando assim. Eu venho com a cola, essa cola, tá? Qualquer cola.
venho com a cola, passo a cola aqui com o pincel, estico bem, depois vem esticando o tecido, tá? Vem esticando o tecido e nas bordas eu estou passando cola quente, só para firmar um pouco mais e para secar mais. Que isso aqui tem que ficar aqui, né? Desse jeito. Vai ter que ficar colado aqui. E agora, gente, aqui atrás, aqui atrás ela tem que ter o fundo dela, né? Então eu peguei a outra parte do papelão, tá? Peguei a outra parte do papelão e somente colei no meio. A Raquel vai mostrar pra vocês. Colei aqui, ó, que vai ser o fundo da nossa lareira. Então, é só colar o tecido no meio certo para não gastar, não há necessidade de gastar tanto tecido. Então, isso aqui vai ser o fundo da nossa lareira, tá bom? E aqui eu já tenho também, viu, ó, a parte de cima dela, que eu já mostrei vocês como que eu colei, né? Aqui é a parte de cima que vai ser colocada aqui bonitinha, tá? Então, gente, eu vou colando o restinho aqui e vou ensinar vocês aqui como que é a montagem dela, tá? Porque é tudo tranquilo, né? Desde lá do princípio vocês viram que é tudo tranquilinho, sem mistério nenhum, né? Entenderam, gente? Então, agora eu vou lá colar e daqui a pouquinho eu volto, tá bom? Olha aqui, gente. Olha só como ficou, né? Eu revesti aqui por dentro todo revestido, tá? Olha como é que tá ficando lindo com esse tijolinho, né? Eu acho que ela vai ficar bem real. É tudo que eu quero, que ela fique real, porque ela vai ficar permanente lá na minha sala. Eu não vou usar só agora no Natal não, viu, gente? Ela vai ficar lá. Então agora aqui, eu vou colocar ela aqui, ó. Porque, deixa eu mostrar pra vocês. Eu peguei um papelão, fiz esse detalhe, que é esse detalhe aqui, ó. Tá? Eu fiz um papelão, revesti, pra gente poder colocar ela aqui. Desse jeito, a Raquel vai mostrar, ó. Tá ficando bonito, Raquel? Tá lindo, tá um show. Dá um trabalhinho, mas vale a pena, né, Raquel? Não se dá, Então, mas vale gente, a pena. agora aqui, ó, eu vou pegar, eu vou colocar cola aqui. Colocar cola aqui, não precisa ser tanto. E vou espalhar aqui, né? Assim, bem espalhadinha. Faço isso. Agora, eu venho com a cola quente. Eu venho com a cola quente. Acho que eu vou ter que chegar esse pra lá um catiquinho, Raquel. Acho que eu vou botar aqui no chão. Pode ser aqui no chão. Aqui, ó. Vou fazer isso. Porque eu quero passar... Opa, vem cá. Eu quero passar a cola quente aqui. Pra ela ficar bem mais firme, né? Então, eu venho com a cola aqui, ó. E a cola vai fazer com que ela fique mais firme. Faço isso. Venho aqui no meio certinho. Assim. Ó. Então, eu achei legal fazer desse jeito. Pra fazer aquela parte, né, que toda lareira tem, né, gente? Aqui eu calco um pouco, porque eu preciso que a cola fique bem firme. Agora aqui é só fazer isso, ó. Soltando, prendendo.
Esse ticadamento aí tá chique, né, Não Suzy? ficou, Raquel? Eu achei ótima essa ideia. É De demais. fazer assim. Dá a impressão que tá fazendo o rótulo da porta, né? A parte de cima. É lá. Olha só, gente. Que legal. Deixa eu ver. Ah, sim. Ficou maravilhosa. Adorei. Agora aqui, vou deixar ela aqui. Desse jeito. E aqui, gente, deixa a Raquel vai mostrar. Eu peguei 2 pedaços de isopor assim, tá? Pra ele poder ajudar nessa parte aqui, ó. Tá? A hora que eu colocar ela aqui, desse jeito, o isopor vai ajudar lá atrás a sustentar, viu? Então, assim, nada difícil. Agora aqui, ó, nessa parte de cá, Raquel vai mostrar, eu já adiantei, porque eu vou ensinar vocês como foi que eu fiz. Então, vocês não reparam a bagunça, não reparam a sujeira. E eu tive que dar uma pausa, porque eu recebi visita. Então, ó, vou deitar ela aqui. Ah, gente, deixa eu mostrar uma coisa também. Tá vendo esse tatame aqui, ó? Eu coloquei esse tatame, porque pra ela... Vocês podem colocar qualquer borracha ou pezinho, se vocês quiserem. Eu coloquei pra poder proteger, né? Se caso molhar ou for passar algum pano úmido no chão, aí ela fica legal. Olha o bacon aí, Raquel, pertinho de você, olha que gracinha. Ai, tá A minha fugindo. bolinha. Então aqui, gente, eu vou fazer o seguinte, pra vocês verem direitinho, tá? Venho aqui. Ó, puxo pra lá. E aqui eu vou jogar a cola. É bom fazer isso pra poder ficar bem firme. Ó. Ótimo. Tá ótimo. Agora eu venho com a cola quente, venho fazendo isso só pra reforçar, tá, gente? Ó. E vou fazer isto. Ó. Puxa bem puxadinho, venho aqui, ó, esticando. Ó. Estico. Estão gostando? Se estiver gostando, o que vocês vão fazer? Dá um joinha, né? Então, gente, para vocês que já se inscreveram no meu canal, muito obrigada. Vocês que estão chegando agora, não deixe de se inscrever, tá? E aí do ladinho tem o sininho, ó, toca no sininho, porque vocês vão receber todas as notificações, tudo que eu faço por aqui, tá bom? Então vamos lá? Agora aqui, gente, eu faço isto, né? Vamos ver se a minha cola vem até aqui em cima. Deixa eu ver. Ela vai vir em cima. Então, aqui nesse cantinho, ó, eu já vou passar, tá? A cola quente também. Puxo. Bem esticadinho. Bem esticadinho. Ó, aqui tem um carocinho. Não tem problema. Agora aqui, vem com a cola, joga a cola.
Olha só como que ela está resistente. Pode virar pra lá, pra cá. Ela está resistente. Agora, gente, eu vou colar isso aqui ali, tá? Então, aqui como eu vou ter que me virar assim, de cabeça pra lá, de perna pra lá, de tudo quanto é lado. Então, eu vou colar aqui, tá? Então, vai ser muito simples. Eu vou colar ela aqui, ó. Encaixar ela aqui direitinho, bem bonitinho. De lá pra cá, daqui pra lá. Então, olha, ela quer ficar justinha aqui, justinha aqui, justinha aqui, tá? Então, eu vou colar aqui. Eu vou colar aqui e já volto. Um beijo. Oi, gente. Eu aqui de novo. Então, gente, eu tô aqui, né? Me virando nos 30, de tudo quanto é jeito. Na casa tá assim, ó. Mexendo com obras, batalhando a lareira, me virando nos 30, de tudo quanto é jeito. Mas tá bom, tudo que me dá prazer, né? E que me faz feliz. Então, gente, a Raquel vai mostrar pra vocês a lareira, tá? Que eu falei pra vocês, ó, né? Que eu colei aqui, colei o fundo dela, tá? Isso tudo aqui eu já fiz, que eu já havia mostrado pra vocês, né? Como que cola e tudo mais. E essa parte aqui, gente, eu já adiantei a parte de baixo dela, tá vendo? Já adiantei a parte de baixo aqui também. Mas a parte de cima eu deixei pra mim mostrar pra vocês, né? Então, gente, eu aqui na minha cabecinha fui, né, bolando o que eu vou fazer para mim poder fazer a parte onde fica o forno, né, lá embaixo. Aí, gente, eu tinha aqui nas minhas tranqueiras essa coisa de ventilador, né, quebrada. Aí eu serrei ela, tá? E aqui, olha, eu vim com papelão fazendo um acabamento, tá? Fiz um acabamento assim. Aqui vou fazer uns arranjos bonitinhos aqui também. Então, esta peça aqui que vai imitar ferro, né? Que depois eu ainda vou passar uns toques assim de ouro velho nela, que vocês vão ver, tá? Vou fazer pra vocês verem. Porque essas coisas aqui, coisa assim que eu já expliquei e é mais fácil. Agora essas ideias aqui, é uma sugestão, né? De repente vocês vão ter outras ideias melhores do que a minha, não é mesmo, gente? Então essa aqui, ó, ela vai se encaixar daqui. Ela vai se encaixar daqui, ó, tá? E também eu achei aqui, no lixo essas coisas aqui, ó, tá? Ó, então o que eu fiz? Eu emendei elas assim, aí eu fiz isso, tá? Eu emendei com cola, eu emendei com cola dedo, cola instantânea, aí ficou assim, desse jeito. Então aqui, gente, eu vou colar ela aqui, ó, tá? Pra fazer esse acabamento e dar esse aspecto de ferro, né? Vai ficar coladinha aqui. E aqui, pra ajudar a sustentar, eu vou colocar uma de cá e a outra de cá. Viu? Então, nós vamos agora continuar, né? Peraí, vou mostrar pra vocês aqui uma coisa. Vou deixar isso aqui. Vou deixar isso aqui de fora. Porque agora nós vamos colar essa parte aqui, tá bom? Então aqui, ó. Gente, é muita tranqueira mesmo. Então, eu fiz, né, o acabamento todo bonitinho. A Raquel vai mostrar aqui dentro também, gente, uma ideia legal que eu tive, tá? Eu coloquei aquele isopor lá embaixo, conforme eu mostrei pra vocês.
Aí colei esses dois aqui também para sustentar isso aqui, quer dizer, tá super firme, tá? Tá bem assim emboladinho, bem feito. Então agora eu vou passar a cola. Deixa eu colocar isso aqui no lugar onde não vai tombar. Assim. Aí agora, gente, eu vou jogar cola aqui, tá? Ó, bastante cola, sem dó e sem piedade. Vou colocar aqui também. Assim. Bastante cola. E deixa eu deixar essa cola aqui na janela. E aqui eu venho fazendo isso, ó, tá? Espalhando. Agora nós vamos continuar. Gente, eu tô aqui com a minha pistolinha, porque a pistola maior tá horrível, não tá funcionando. Então eu vou ficar com a minha mesmo. Gente, olha só que dó, a Raquel vai mostrar aqui pra vocês a mãozinha de artesã. Olha aqui o calo de tanto apertar essa pistolinha aqui, viu, gente? Vocês nem querem imaginar como que tá doendo a minha mãozinha. Então, agora, aqui eu vou colocar rapidinho, deixa eu já ficar com isso aqui na minha mão. Por quê? Eu vou colar aqui rapidinho, depois lá eu levanto. Aqui eu venho, deixa eu apoiar ela aqui em mim. Aqui eu venho, gente, ó, vou fazer isso, tá? Essa cola quente aqui é só pra ela colar mais rápido, tá? Opa! Haja mãozinha, né, gente? Deixa eu colocar isso aqui. Ou não é aqui que eu posso pôr, não. Vou deixar aqui no chão mesmo. Aqui, ó. Eu vou colocar ela aqui. Porém, eu vou medir aqui. Vou medir aqui. Tem 2 dedinhos de cá e 2 dedinhos de cá. Certo? Agora, eu vou com a cola do lado de lá. Aqui eu posso levantar, entendeu, ó? Eu vim jogando cola. Esticar, 2 dedinhos certinho. Vocês estão gostando? Então, né? Se estiverem gostando, o que vocês vão fazer? Joinha pra Suzy, né? Joinha. E joinha, né? E outra coisa também, gente, quem se inscrever no meu canal, muito obrigada, tá? E vocês que estão chegando, sejam bem-vindos. E não se esqueça de se inscrever, não se esqueça de tocar lá no sininho. Se vocês gostarem mais ainda, vocês compartilhem, né? Então tá, então vamos trabalhar. Ó, agora aqui, gente, ó, tá certinho, bonitinho. E para eu fazer o acabamento aqui de cima, o que que eu vou colocar? Isso aqui. Isso aqui que imita mármore, né? Então, eu decidi colocar preto. Por que que eu decidi colocar preto? Porque, como eu já falei pra vocês, essa lareira vai ficar permanente lá na minha sala. Então, por isso que eu estou nesse capricho total, né? Porque eu
apesar, gente, de estar muito em cima, né, do Natal, mas vocês vão ter uma lareira linda para vocês fazer, né? De repente aí na casa de campo, no sítio de vocês. Então eu resolvi colocar isso daqui, ó, que ficou lindo. Então no Natal ela vai ficar enfeitada para o Natal. E depois vai ficar lá na sala, tá bom? Então aqui eu vou abrir aqui, ele é colado, né, gente? Aqui, ó, você sabe que ele é autocolante, né, ó. Então aqui, gente, é a hora do cuidado, tá? Que é a hora do cuidado, pra mim não deixar ele embolar, né? Então vamos lá, Suzy, com muita calma nessa hora. Muita calma nessa hora, deixa eu puxar aqui. Ó, aqui, ó, a Raquel vai mostrar do jeito que eu tô colocando, gente, ó. Eu vou colocar ela aqui na beiradinha, assim. E vem com essa mãozinha toda suja de tinta. Que mão de artesã é isso, né? Aqui, ó, faço bem isso. Vou pegar essa régua aqui que ela vai me auxiliar. Eu esqueci de pegar minha espátula. Aqui já vou dobrar ela pra cá, que vai ficar um acabamento. Aqui, ó. Depois, se eu resolver, eu corto, sem problema, tá? Então, agora aqui, eu não posso deixar de jeito nenhum ela sair, ela entortar, né? Então, aqui a Suzy tem que ficar segurando aqui, acertando. E aqui eu vou com a régua fazendo isso, tá, gente? Ó. Graças a Deus, essa parte tá pronta. Tá ok? Agora, gente, nós vamos continuar aqui com a nossa brincadeira. Eu gosto de brincar, adoro brincar. Então, aqui nós vamos brincar com as nossas peças aqui, tá? Ó, vou aqui usar a cola instantânea. Vou mostrar pra vocês, olha que gracinha, gente. Que eu guardo, na verdade eu compro, tá, gente? Essas peças assim de brechó, entendeu? Que eu vou fazer um arranjo aqui nessa parte, que eu quero ela bem bonita. Então, aqui, ó, neste bico, eu vou colocar essa peça, tá? Eu tô colocando essa cor, mas depois eu vou passar preto e vou passar um ouro velho. Olha lá, eu vou colocar ela aqui, tá? Então, eu vou colocar primeiro um tico de cola instantânea aqui. Cuidado, né? Pra não colar o dedo, porque essa cola é muito perigosa. Depois eu venho aqui com a cola quente. Ó, colo cola quente aqui. E vem com a pecinha aqui.
Vocês vão ver nos finalmente como que essa peça aqui, gente, vai ficar assim, imitando ferro mesmo, tá? Vai ficar imitando ferro, vocês vão ver. Agora, essa outra aqui, eu já vou colocar ela aqui. Oi. Cola ela aqui. Cola quente. Ela aqui, vou colocar ela aqui, ó. Seguro aqui, essa parte aqui é côncava, né? Ou convexa. Ó. Tá vendo? Agora, gente, eu tenho essas pecinhas também aqui, que eu vou colocar aqui, ó. Vou colocar aqui. Vou colar a outra parte, tá? E vou fixar ela lá embaixo, do jeitinho que eu falei pra vocês. Tá bom, gente? Aqui, olha, fica aí esperando, tá? Eu já volto. Beijo. Ai, gente, nossa, toda dolorida, as costas doendo, tem que fazer uns alongamentos. Tadinha da Suzy. Porque não é fácil. Hoje está cansada, né, Não é Suzy? fácil ser pedreira, gente. É, não é fácil, né, Então, Suzy? vamos continuar nossa Vamos. arte. Então, gente, agora aqui, ó, a Raquel vai mostrar a lareira, depois eu mostro ela o total, agora não. Eu vou mostrar aqui assim, ó. Agora aqui, gente, olha, a Raquel vai mostrar. Pode ficar de cá, que é melhor, Raquel. A Raquel vai mostrar aqui. Aqui, gente, deixa eu pegar uma peça aqui, peraí, pode ficar aí. Deixa eu pegar uma peça aqui que eu vou explicar pra vocês. Olha, gente, sabe isso aqui, ó? Aqui, ó. Vou mostrar aqui, Raquel, a peça. Tá mostrando? Ó. Sabe essa peça aqui? Eu coloquei num forro lá no corredor. Então, isso aqui são as cantoneiras, né, que fazem os acabamentos. Aí sobrou esse pedação, foi onde eu aproveitei e fiz isso aqui, ó, tá? Fiz isso aqui. E pra ficar com esse acabamentozinho bonitinho, pra receber tinta, eu vim amassando aqueles papéis que vocês já estão acostumados a me ver fazer, e revesti ele todinho, tá? Tudo com papel amassadinho. Depois de tudo coladinho, aí eu vim e pintei tudo de preto, tá? Simples assim. Então aqui a gente faz a cantoneirinha, né, que é pra colocar de cá. Então é isso, gente, vocês entenderam? Se vocês quiserem fazer este acabamento, tá? É uma opção, foi a ideia que eu tive. Então aqui, gente, eu tenho comigo essa patinacera, tá? Ela é ouro velho. Então, aqui eu vou colocar um tico aqui, ó, nessa pontinha. Eu faço assim, gente, ó. Faço isso. Pego aqui com meu dedinho sujo, porque meu dedo tá sujo de tinta e de tudo que tem direito. Aí a gente faz isso, ó, com ela, espalha aqui. Aí vem de levinho fazendo isso, ó. Ó. Só isso, gente, ó. Vai passando. Hein? Nossa, Ai, meu Deus. os cachorros saem latindo. Sai, viu alguém chegando ali, com certeza. Aí, gente, é só isso que eu fiz, tá vendo, ó? Só isso, não tem segredo não, ó.
Então, o papel deixou ela toda enrugadinha, né? Agora, gente, dá licença, eu vou passar pra cá, eu vou explicar pra vocês aqui. A Raquel vai agachar lá desse lado e eu vou ficar aqui. Pode ficar pra lá um bocadinho, fica mais fácil. Vou chegar ela aqui pra casa um pouquinho. Olha aqui, gente. Aqui eu ainda tenho que pintar de preto, que eu esqueci a cola. Então eu vou pintar de preto aqui, pra ficar parecendo que é solda. Então olha como ficou bonito. Olha aqui depois que eu coloquei, que eu mostrei vocês colando. Pintei, enrosei e depois eu vim com o ouro, né? O ouro velho, fazendo esse detalhe que ficou maravilhoso. Então aqui ficou realmente uma grade, né? Então acho que ficou muito bacana. Eu espero que vocês tenham gostado dessa arte aqui que nós fizemos, né, gente? Eu gostei demais dessa lareira. Então, como é uma lareira, né, como eu falei para vocês, que eu vou usar permanente sempre, né, até eu enjoar. E eu sou difícil de enjoar das coisas, viu, gente? Eu sou muito difícil de enjoar. Mas eu vou deixar, e agora eu vou ornamentar, tá? Com os arranjos, enfeites de Natal, para vocês verem. Tá bom, gente? Eu espero que vocês estejam curtindo. Eu espero que vocês que estão chegando já se inscreveram no meu canal. Meu muito obrigada, tá? E vocês que já se inscreveram, beijos. Oi, gente. Olha eu aqui. Graças a Deus, né? Valeu, gente. Valeu. Olha só que beleza. A Raquel vai mostrar pra vocês. Ficou tudo muito bonito. Olha, gente, que maravilha que ficou, né? Tá realmente parecendo uma lareira, né? Era tudo que eu queria. Ter uma lareira, nem que seja de mentirinha. Mas ela tá bem assim, né, gente? Bem legal. Agora eu vou pedir a Raquel para apagar a luz, para vocês verem como ficou tão lindo à noite. Olha só que maravilha, gente. Coloquei lá, né, os galhos, os troncos. Aqui em cima eu coloquei tudo, os meus enfeites, as coisas que eu andei fazendo por aí, né, nesses dias de Natal. Então, assim, eu ainda não vou dizer que estou fechando com chave de ouro, porque eu já tô com um vídeo gravado, tá? Que a Raquel, vou mostrar aqui para vocês verem o vídeo que está gravado. Esse aqui, ó, mostra aqui, Raquel, este. Olha, esse aqui, ó, já está gravado, então ele vai sair ainda, tá? Então, gente, vocês gostaram? Eu espero que vocês tenham gostado, viu? Porque eu amei, eu adorei, tá? Então, gente, muito obrigada, tá? Muito obrigada do fundo do meu coração, pela paciência de vocês, pelo carinho de vocês, tá? Pelos comentários de vocês, pelos joinhas de vocês. Muito obrigada a vocês que já se inscreveram no meu canal. Muito obrigada a vocês que estão chegando. Se inscrevam, toquem no sininho para vocês não perderem mais nada. Não deixa de tocar o sininho não, gente. Isso mesmo, né? E nem dá o joinha, hein? Porque tá um show. Ficou legal, né? Deus abençoe. Eu acho que valeu a pena. Então, gente, tem muitas peças que vocês não conhecem minha. Essa aqui, por exemplo, que a Raquel vai mostrar. Muita gratidão. É muito linda. Tem essas peças todas eu que fabrico, eu que faço as peças inteirinha. Tem outras muito mais. Então, agora sim, vou relaxar um pouco, né? Descansar um pouquinho e vamos voltar com as gravações.
gente? Receba meu beijo. E eu Fique com Deus. volto a gravar, né, Suzy? Eu voltar de novo, né? É. Não pode subir mais, não. Não. Né, gente? Tchau, tchau. Vocês fiquem com Deus, tá? Beijo. Beijo.